Tenente, é o Lawrence. Achamos uma coisa que você vai querer ver. Às vezes é meio quieto demais aqui. Tamo bem de suprimentos. Comboio de suprimentos aliado detectado. Detectando presença de mais inimigos. Inimigo se aproximando. Dá pra vala. Detectando presença de mais inimigos. Suprimentos. Não vou deixar morrer. Era o que fazer um cacete. Mandando carrinho.
Inimigo se aproximando. Aqui é ela, porra! Fechou. Necessária assistência médica imediata. Ali, ó, o rato tá se recuperando. Liga, é um drone! Detectando presença de mais inimigos. Suprimentos adquiridos. Todas as caixas vazias. Suprimentos entregues. Chega de esperar. Tenente, é o Rory. É você chata, Gustavo. Tem que perder o controle. Você gostou?
arma de merda! Se aproximando. Ninguém vai chegar perto. Me deixa botar bala. Acertei o cara. A gente precisa de apoio. Devo a minha vida a você. Obrigada. Tenente, é o Rawlings. Achamos uma coisa que você vai querer ver. Não precisa fazer suspense, Rawlings. Senhor, são planos para um túnel de transbordamento que... Mas que bosta do caralho! Abre logo, cacete! Porra! É um sinalizador. A Division vai chegar em breve. Tenente, é o Rawlings. Eu já expliquei isso. Não faço a menor ideia...
Ai, graças a Deus. Porque não deixam a gente em paz. Eu já expliquei. Melhor a gente voltar.
Reforços a caminho. Detectando presença de mais inimigos. Vai preparando o caixão! Ninguém chega perto! Aquela minigun ia ser uma mão na roda! Você nunca mais vai machucar ninguém! Fortemente blindado à vista. Vou te mandar pro inferno. Eu cuido disso. Defendam com suas vidas. Não dá pra mirar daqui! Você não
não vai fugir, não! Tem gente vindo me pegar! Tão fora daí! Vou ajudar lá. Não sei se a gente... Ninguém vai encostar um dedo! Se você não aparecesse. Acesso à sala de suprimentos liberado. Acabamos com eles! Olha só, essa não será a nossa última batalha. Fiquei sabendo sobre o que você fez. Queria que a gente pudesse ir dormir.